imã, eu vou erguer a bicicleta e colocar eles dentro de um caixote. Estamos desacelerando! Mais forte, Puppy Cats! Quase lá! Agora eu pego vocês! Isso não era parte do plano! Pensando bem, isso pode funcionar! África, aí vou eu! Olha, tem dois humanos atravessando a rua! Tudo bem, vamos passar no meio deles! Eles são mímicos? Fingindo carregar uma coisa invisível? Não são mímicos! Eles estão carregando vidro! Mara, vira! Vira! Onde é que eu estou? Eu tô no aeroporto! Meus amigos felinos, estamos sem energia. E sem macarrão também, viu? Estamos quase lá. Só temos que alcançar o avião. Vamos pular no carrinho de bagagens. Agora! Eu acho que eu não vou conseguir. Agora temos que encontrar o avião que vai para a África. Qual será que é? Aquele! Eu reconheci o formato da África. Ele já vai decolar. Então temos que correr. Hora de me livrar desses gatos polguentos. Oh, olha, o caixote caiu. Boa viagem, Buffy Cats. Ué, mas isso pra ser enviado pra África? Eu tenho que correr! O avião vai decolar a qualquer momento!